Muito boa noite, malta. Sejam bem-vindos aqui ao canal do Faça Você Mesmo. E hoje estamos aqui em plena Baixa do Porto. Viemos ver aqui a árvore de Natal, aqui com a minha branquinha. Aqui mais a minha cara metade, que também veio aqui hoje dar uma voltinha noturna. Não estava previsto chover, mas já começou a chover. Saí de casa ainda sem chover. E como vocês podem ver aqui a árvore de Natal, aqui em frente à Câmara Municipal do Porto. E eu vim aqui com um propósito, malta. Vim aqui pessoalmente para vos mostrar aqui a árvore de Natal e para vos desejar um feliz e santo Natal a todos os motovlogs, a todos os meus subscritores e às suas respectivas famílias, malta. É tempo de fazer o balanço do ano que está quase a terminar e fazer projetos para o ano que aí vem, 2020. Por isso, malta, um grande abraço para vocês. Pensem bem naquilo que foi o ano 2019 e pensem também no ano que aí vem de 2020. Por isso, malta, mais uma vez, um feliz e santo Natal e a gente vê-se por aí, tá bom, malta? Um grande abraço e uma boa noite. Tchau. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle